Janelinhas, oi, oi, janelões, está começando mais um vídeo do nosso canal Janela do Riso. E para você que está chegando agora, seja muito bem-vindo, já chega se inscrevendo, tascando o dedo no like também. E falar aí também, eu quero te ver aqui na nossa telinha, viu? A Gabi, ó, em vídeo surpresas, está colocando... É vídeo surpresas ou surpresa? Ai, ai, ai. Tem alguém que sabe bem português aí? Comenta aqui. Mas continue comentando bastante, porque tem comentários que aparecem no nosso vídeo. Pode ser que apareça nesse vídeo. Se não aparecer nesse vídeo, vai aparecer no próximo vídeo, tá bom? Hoje nós temos receita de slime. Gente, vai ser slime de maisena e detergente. Será que vai dar certo? É receitinha fácil e a gente vai testar aqui. E se você tiver receita fácil, comenta aí, deixa sua receita, porque nós vamos testar também. Gente, será que dá certo? Então chega de blá blá blá, chega de lá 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 e vamos para nossa receita. Vamos começar colocando o detergente. Gente, não tem uma quantidade exata de detergente, mas estou colocando aqui. Não vou colocar muito, né? Lógico, vai que não dê certo e a gente acaba perdendo detergente de lavar prato e leva depois um puxão de orelha. Então, já coloquei aqui. Acho que tem aqui mais ou menos umas 4 colheres, né? Grandes de detergente. Era para ter medido, só que eu esqueci. Mas agora a gente vai poder medir o amido de milho ou maisena, né? Não estou fazendo propaganda da marca, gente. A gente não está ganhando nada. É só testando mesmo essa receitinha e vamos ver se vai dar certo ou não. Vou colocar uma colher. A vizinha está reformando a casa, gente. Olha o barulho. Duas colheres, gente. Tive que parar de falar por conta da reforma na casa da vizinha, né? Vocês viram aí o barulho? E agora vamos mexer aqui. Duas colheres e mexe. Gente, esse vídeo é um vídeo sem cortes, tá bom? Sem edição. O resultado que chega aqui é o resultado que tem. E aí, gente? Vou mexer mais, hein? Eu acho que ainda pega aqui mais uma colherzinha, porque ainda tá assim, ó, muito fininho, né? Mas pode ser sim que ganhe consistência. Então, peguei essa colher mesmo, gente. Não peguei outra colher. Então vamos pra... No caso, já tinha ido duas, agora mais uma. Parece que o negócio tá encorpando aqui. E mexe. Essa receitinha, gente, não leva nada de adicional. É só detergente mesmo e maisena. Só detergente e o amido de milho. A gente fica parecendo uma massa de bolo. Por enquanto, eu acho que tá encorpando sim. Mas eu acho que ainda pega um pouquinho mais de amido de milho, porque ainda não tem consistência de slime. Engraçado, não sei se vocês conseguem ver, tá uma leve cozinha, um tonzinho amarelo, eu acho que é por conta do detergente. É um amarelo bem suave, mas vamos lá, né? Deixar o detergente aqui, né? Thank you.
é pegar com outra colher, uma colher limpa, tá bom? É porque essa daqui eu comprei exclusivamente para fazer slime, por isso estou usando a mesma colher. Mas é que você vai pegar um pouquinho aí, né, da maisena da sua casa, da sua mãe fazer bolo, mingau. Não vai colocar a colher suja, viu? Gente, olha só, eu tô achando que tá pegando uma consistênciazinha, mas não sei se realmente a gente vai poder chamar isso aqui de slime. E aí, vai dar certo? Não vai dar certo? É vídeo sem corte, é vídeo sem enrolação. E aí, gente? E aí? Gente, se eu estiver fazendo alguma coisa aqui errada, depois vocês comentam aí, porque eu preciso saber. Acho que ainda vai mais um pouquinho. E amido de milho vai ser a última quantidade que eu vou colocar, porque eu acho que já tem que aparecer o resultado e depois pra não ficar duro. Acho que exagerei. Meu braço já tá doendo, gente, de tanto mexer. Não sei se tem que descansar, gente, mas como esse vídeo não tem edição, eu acho que mesmo que precise descansar, a gente já consegue saber aqui do resultado. Não sei, gente. O que é que vocês acham? Eu acho que tá mais pra massinha. Acho que tá mais com cara de massinha, gente. Não acredito. Quen, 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 quen. Eu vou tentar pegar assim mesmo, mas tá com cara de massinha. Parece que tá ainda grudando demais. Opa! Aí parece que deu uma carinha aqui de que poderia virar slime, mas tá mais pra massinha. É só a cara mesmo, gente. Mais de massinha. Não tá com jeito. Não, acho que não dá nem pra pegar isso aqui, gente. Olha só, gente, a receita não dá certo. Vira massinha. Ó, eu acho que ainda tem que esperar. Dá pra fazer um cocôzinho? Gente, não deu certo, virou massinha.